sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou aqui no Camelô, na banca da Gladys, pra mostrar pra vocês roupas que vocês encontram no Camelô. Aqui é um Camelô, só que assim, é uma loja no meio da calçada, vamos dizer assim. E tem muita coisa diferente aqui. Então já se inscreve aí no canal se você ainda não for inscrito, deixa aquele joinha. E se você gosta de vídeos como esse, já salva essa dica pra quando estiver vindo para o Paraguai, dar uma passadinha por aqui. E o nome daqui é Buffalo Jeans, tá? Porque aqui vende muito jeans. Vou mostrar pra vocês também, que sempre me pedem onde comprar jeans no Paraguai. E fica bem de frente com a Casa Aires, tá? Então, não tem erro. E os conjuntos estão super em alta, né? Olha que lindo que tá esse conjunto aqui, todo em fio, ó. Ele é com a blusa um pouquinho mais curtinha, com a calça, cintura alta. E, gente, o precinho, R$90. Gladys, dá um tchauzinho aí, Gladys. Gente, vocês vão encontrar a Gladys aqui, tá? Inclusive, eu vou pedir uma ajudinha dela aqui nesse vídeo, né, Gladys? Olha, super em alta também esses suéteres, que são um pouquinho mais curtos. Gente, é super grosso isso aqui. E agora, oficialmente, chegamos na estação do inverno, né? E tem muitas opções aqui de casacos de lã. Olha esse que lindo que tá. A minha cor, que eu gosto. Olha esse laranja. Esse aqui já é um pouquinho mais fino. E aqui vende no atacado e no varejo. Se você comprar um casaco desses aqui pelo atacado, no atacado, ele vai custar uma média de R$50, tá? Então, assim, um precinho bem legal. Olha esse aqui, que lindo que tá. Tem muitas opções, gente. Olha que lindo esse, gola alta. E você põe uma jaquetinha por cima, ó. Fica perfeito. Gostei bastante dessa estampa aqui também, ó, quadriculada. Esse aqui já é um pouco mais alongado. Ó, esses aqui são com brilhinho também, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver pela câmera, ó. Todos com gola alta também. Olha só. Gente, muita opção aqui desses suéteres, tá? Muitas, muitas e várias cores. Ó, esse aqui no preto com brilhinho também. O atacado é a partir de quantas peças? A partir da meia dúzia. Não, aí, a partir de 6 peças, gente. Dá pra você vir com a família aqui, separa 6 peças e vai ficar com o valor de atacado. Olha, eu gosto bastante assim também, que são aqueles mais alongadinhos, sabe? Olha, tá lindo esse pink. Azul, tem marrom, tem bege. Ó, tá lindo também. Tem marrom. Tem preta. Olha essa bege que é linda. Eu amo essa cor, gente. Cores bonitas tem. E olha só, gente, essas blusas de fio, suéteres, tem no masculino também a partir de R$60. Tem várias opções de cores. Tem com gola redonda, tem com a gola V. Essa aqui já é um tecido um pouco diferente, ó. Ela tem, acho que, um pouco de algodão junto, ó. É um tecido diferenciado. E essas aqui são com cores variadas. Essa aqui eu peguei uma pro Davi o ano passado, ó. Ela é flanelada por dentro, ó. Geralmente o homem não gosta de roupa com muito volume, né? E essas blusas aqui são, assim, bem legais e bem quentinhas também pro frio. Tem essas opções aqui também, que são com duas cores, ó. Tem camisa aqui xadrez. E olha aqui, gente. Olha isso. Ela é toda quentinha, com pelinho. Ó, esse aqui é no masculino também. É, essas jaquetas aqui são no masculino, olha só, elas são de sarja por fora, né? Por dentro ela é toda forrada? Toda forrada, gente, de pelinho, ó. E aí várias opções de cores também, ó. Tem no bege, no preto, tem 2 tons de verde, ó. Essas jaquetas são super lindas. Ó, essas jaquetas aqui são um estilo mais sport fino, assim, mais socialzinha, né? E olha só, dá pra usar dos dois lados. Qual o valor dessas, Gladys? R$130. R$130, gente. Essas jaquetas são jaquetas atemporais, que você usa por vários invernos. Olha que legal, essa aqui, por exemplo, bege de um lado, preta do outro. Você tem 2 jaquetas em uma. E, ó, essa marrom com preta. Essa é outro modelo? É outro modelo. Outro modelinho. É mais cor social, que vem um lado toda preta e outra com detalhes. Com detalhes, é isso aí. Ó, parca masculina, gente, dupla face também, ó. Tem essa que é toda. Ó, esse aqui parece um couro, né? Sim. Camurça, né? Na camurça.
Camurça, olha que legal essas aqui, gente. Olha que linda que tá na marrom também, ó. Bem diferente essas jaquetas, tá? Tem couro ecológico também, com pele por dentro, parca também. Ó, parca também masculina, cor ecológico, com pelinho por dentro, ó. Essa aqui já é uma jaqueta mais pesada, assim, pro frio mesmo. Ó, essa aqui é um outro modelinho, que tem um pelinho por dentro também, ó. Tem várias cores, tem preta, tem marrom. Ó, várias opções de cores, tá? Ó, gente, mais opções aqui das blusas de fio, ó. Essas aqui é com um trabalhado diferente, ó. Várias opções de cores também. Tem essas aqui que são mais curtinhas, não. Elas são um modelinho diferente, ó. Transpassado também, de lãzinha, ó. Tem toda a lisinha, assim, também. Essas aqui são um pouquinho mais finas. Eu gosto bastante também pra usar por baixo, não dá volume, sabe? Bem variado também as cores. Deixa eu mostrar aqui no manequim, gente, essa jaqueta aqui. Ela é de lã batida, só que ela é jaqueta mais curtinha, olha que linda. E por dentro, ó, toda peludinha também. Olha só, vem com pelinho aqui, dá pra tirar o pelinho, quem não gosta, ó. Tem outras opções de cores aqui também, olha essa, tá bem linda. Os casaquinhos, jaquetas puffer. Essa verde tá bem linda também. Gente, olha esse sobretudo aqui, ó, de lã batida. Vai até pra baixo do joelho o comprimento dele, ó. Qual o valor, Gladys, desse? Esse aí, o valor está R$170, gente. Sobretudo de lã batida, ó. Olha que lindo esse modelinho aqui também, ó. Ele é de lã batida, ó. Todo com detalhe em pelinhos. Olha que lindo. Aqui tem parca também, feminina, dupla face, ó. Tem dupla face e tem que não seja dupla face. Ó, aqui tem as que não são dupla face, tá? Tem as dupla face e as que não são dupla face também, ó. Tem assim, que são cotelê, muito lindo. Ah, é legal essa aqui também, ó, de cotelê, gente, ó, diferente, ó. E aí com pelinho. Isso aqui é super quentinho, ó. Tem colete aqui também, olha que bonito esse aqui, ó. Olha que lindo que tá esse colete. E na lã batida também tem os casacos mais compridinhos daí, tá? Ó, várias opções de cores, tá? São casacos um pouco mais leves daí assim, né? Eles são forrados? São forradinhos, ó. Todos forradinhos. Esse qual valor, Gladys? Esse está R$140. R$140 esse casaco, ó, gente. É tipo blazer. Aí vem com o cinto, ó. Tem assim, ó, que é mais clássico. Esse vem com forrado, com pelinho por dentro. Ah, legal. E aqui também tem calças jeans, tanto masculina quanto feminina. Olha, tá linda essa marrom aqui. É, como que fala com o bolso do lado? Cargo, cargo, modelo cargo, ó. Daí tem várias opções de cores. As calças, a partir de que valor, Gladys? R$85, R$80. Aí, a partir de R$80 as calças jeans, tá? É, essas são femininas, né? São femininas e tem masculina também. Olha, essa daqui tá bem bonita também, ó, cintura bem alta. Gente, tem mais opções de blusas aqui. Essas aqui são mais para senhoras, tá? Elas têm no tamanho especial também. E olha só, gente, por fora parece uma blusa de lã normal, mas por dentro ela vem toda com pelinho também, ó. Super quentinha, ó. Ai, olha que linda essa aqui. Tem as blusas para tamanho especial para pessoa grande. Ó, tamanhos especiais, tem várias opções também, ó. Diferentes opções temos, olha aqui, ó, bem bonitas. Tem também lisas, que são mais grossas, olha aí essa qualidade, super chique. Ah, legal, vem com um negocinho de amarrar também embaixo. As pininhas para colocar com um sobretudo, diferentes colores também. Vamos mostrar os coletes que tem lá atrás também, Gladys? Eu tô vendo colete ali, gente, fica super estiloso usar o colete.
por cima de uma camisa. Eu gosto bastante. E olha só que bonito que eles estão, ó. Ó, amei esse verdinho aí, tá bem legal. Aqui tem as jaquetinhas jeans também, mais curtinhas, ó. Tem diferentes opções. Tem azul clara, tem preta, tem essa cor, tem também branca. E aqui também tem sobretudo masculino de lã batida. Ó que legal. Esse aqui, ó, é todo forrado. E ele é como se fosse duplo. Você consegue tirar essa parte de dentro dos pelinhos e deixar ele um casaco um pouco mais leve, ó. Olha aqui, ó, o Reinaldo está provando um aqui pra gente mostrar. Olha só. Homens que gostam de ficar estilosos no frio. Ó, e é todo forradinho esse aqui, ó. Esse aqui já é um outro modelo, né? Vem com uma cinta também, ó. Vem preta, marrom e cinza. E qual o valor? Esse daqui é R$180. Tem a partir de 150. R$160. Dá uma voltinha. Ó, a parte de trás. Aqui temos um outro modelo também, mais estilo paletó, mas também, sobretudo, mais alongadinho, também de lã batida, ó. E um preço muito bom, né? Essa aqui tá na faixa de 150. Ó, gente, esse modelo aqui, ó, R$150, tá? Oi? É, gente, então como eu falei pra vocês no início do vídeo, aqui vende atacado e varejo. Eu vou deixar no box de informação desse vídeo os contatos aqui da Gladys, né? Vocês podem entrar em contato com ela. Se você quiser comprar pra revenda, né, Gladys, já negocia. É, aceita Pix aqui também. Vocês sempre perguntam de lugares que aceita Pix aqui em Cidade Leste, no Paraguai. Aqui aceita Pix. Vendedor Reinaldo. Vendedor Reinaldo aqui, ó. Vocês sempre vão encontrar ele por aqui também, tá? Eu acho legal mostrar as pessoas que trabalham nos lugares que eu indico, pra vocês terem como uma referência, né? De chegar no lugar e reconhecer, sim, a pessoa através do vídeo. Uhum. E é isso, daí os fregueses podem fazer o pedido, me pedem foto, eu vou deixar o contato para vocês. Aí eu mando as fotos, pode fazer pedido, pagar por Pix, a gente já arruma e já reserva para você. Olha, tá que bom? Legal. Só passa a pegar, né, no caso. É, assim mesmo. E é isso, gente. Quando chegar aqui, então, lembra de falar que você chegou através do vídeo, através do meu canal, ou pra Gladys, ou pro Reinaldo, né, pra ela ter um feedback aí. Vai ser mais desconto também. Aí, gente. Vai aí ganhar já... mais desconto. É isso. E é isso, então, gente. Continue ligadinho aqui no canal, acompanhando os próximos vídeos.